Rabino responde. Recebi aqui uma pergunta, Rabino: o que, que o senhor vê na atual situação da política em Israel? Normalmente eu não me meto em política, meu assunto é rabinato, judaísmo, fazer o bem. Mas já que perguntam, eu vou responder. Se alguém quer atuar e ter sua opinião e externizar sua opinião sobre a política em Israel, ele tem que morar em Israel. Faz aliás Seja um cidadão de Israel, você vai ter um passaporte, você vai ter o direito a votar. Enquanto que nós estamos aqui na diáspora, nós apoiamos o Estado de Israel. Nós apoiamos Israel, não faz diferença se a política é de direita ou de esquerda. Se é um ministro, o um primeiro-ministro de direita, de esquerda ou de centro. Nós não apoiamos o primeiro-ministro, nós apoiamos Israel, porque Israel é a terra santa que Deus reservou para o povo de Israel e deu ela para Abrão e para seus filhos. Então, nós apoiamos Israel. Isso é importante. Agora, quer, na verdade, opinar sobre a política em Israel, vai lá, seja um cidadão, faz aliás, você pode votar para quem você prefere com maior prazer. Entretanto, nós apoiamos Israel.